vocês que bater palma faz bem pra circulação do sangue, não paga não, né, gente? Obrigado, gente. Deixa eu botar pra essa música aí, a nova, na parte que vocês gostam. Um pouco melhor, mas é que essa, mas é boa. Eu não quero mais em casa. Não quero mais ter uma ilusão. Quero alguém que eu via do meu lado.